Levanta ela e corre, vai. Vê pra que lado tá o vento. Tira a linha dele, senão machuca ele. Vai, corre que ele vai pegar. Pisou, pegou. Au! Vai, Gabi, corre, Gabi. Corre, Nicolas. Não tem vento, filha. Aí, Gabi, pegou, pegou. Pra cima, filha, pra cima. Sobe ela. Procura o lado do vento. Tá apanhando a pipa, hein? Nossa, Deus.